Boa noite. Quinta-feira, 04 de outubro, em Brasília, 03 de outubro, 03, em Brasília, 19 horas. A live hoje vai prolongar um pouquinho mais. Estamos aqui com a Elisângela, nossa intérprete de Libras, e à minha direita, o Ágil. É um jovem, né, cara de garoto aí, da Polícia Rodoviária Federal. Mas eu não tô novo assim, não. Tá com Não, 30 e quanto? senhor. 35. 35. 35. 35 anos. Eu era um jovem deputado federal. É. Quem sabe um dia eu tô Quem sabe enveredo um por aí dia? também, Quem né? sabe um dia? Nós precisamos de boas pessoas na política, tá certo? A gente vai aperfeiçoando. Se eu for candidato em 22, pode ter certeza que vamos ter um excelente quadro de candidatos para apresentar no futuro de forma bastante criteriosa. Tá? Vamos lá? Rapidamente, a importância do Ágio aqui, um jovem da PRF, no final aqui da live, a gente vai ficar algum tempo falando sobre o decreto das armas. Né? Colecionador, atirador, caçador, você, cidadão comum também. E o que nós fizemos essa semana? O R-105 está vindo aí também. O que você pode importar, que você não pode? Foi quebrado o monopólio? Não. Alguns criticaram o decreto, sem razão. Nós não Exato. podíamos ir além da lei, é isso mesmo? Exatamente. É difícil contornar a lei do desarmamento, mas Vamos fazer o possível aqui. Então, uma rápida análise que aconteceu durante a semana. Né? Lançamos agora o programa Agro Nordeste para 230 municípios, os nove estados e mais um pedaço ali de Minas Gerais. Então, está no site do Ministério da Agricultura. Você pode entrar e ver onde é que você pode se beneficiar em sendo produtor rural aí da região do Nordeste. O mais importante é que tudo que é da União vai diretamente para o produtor. Não vai ter intermediário, não vai ter aquela pessoa que vai dividir e selecionar quem vai e quem não vai receber. Individualmente, cada um trata diretamente no Ministério da Agricultura que tem que fazer. A decisão TRF1 de ontem sobre a tentativa de assassinato minha foi adiada, mas a tendência é que esse projeto nosso, projeto não, né? Essa ação vá para o Supremo Tribunal Federal. O que acontece? Após a facada, um tempo depois, a Polícia Federal teve informações de que um advogado não estava agindo corretamente, foi feita uma busca e apreensão no escritório dele. O advogado tem que ter imunidade, sim, mas não para ser conivente com o crime, igual você, eu. Ninguém pode ser conivente com o crime. Uma coisa é você contratar um advogado, porque você está sendo acusado de uma coisa, né? Contratar um advogado agora. Agora você contrata com antecedência um crime que vai acontecer, o advogado passou Deixa de ser um a ser advogado e passa a coautor. ser coautor. Ninguém está acusando o advogado disso, mas o que nós queremos que seja ali investigado, né? Seja analisado o material desse advogado, porque pode ser que uma vez entrando lá, nós venhamos a saber quem foi os mandantes. Nós não recorremos no passado, quando teve um laudo aí que o Adélio sofria de distúrbios, né? Não recorremos porque tivesse recorrido, vamos supor que tivesse ganho. Ele não é mais maluco, tá? Ele seria julgado, tentativa de homicídio, ou duvido que fosse condenado mais de 4 ou 5 anos de detenção, 6 anos no máximo ali. Já estaria na rua uma hora dessa pela progressão da Absurdo. pena com toda certeza. Então ele está condenado agora a viver a vida toda num manicômio. O que nós queremos agora? Manicômio judicial. E nós pretendemos agora ir atrás dos mandantes. Então foi uma questão pensada. O meu advogado na época era outro, né, do que tem no momento. E a nossa decisão foi essa. Até agradeço ao advogado da ação anterior, que conduziu brilhantemente essa questão. O Supremo vai decidir se esse julgamento aqui por parte de meia dúzia de embargadores do TRF1 realmente é apontar que deve ir para o Supremo Tribunal Federal. Hoje, completou 30 dias daquele plano daquele programa do ministro Moro, da Justiça e Segurança Pública, um programa chamado Em Frente Brasil, onde ele escolheu 5 municípios, um de cada região, e implementou medidas lá. Então, de concreto, nesses últimos 30 dias, diminuiu em 53% o número de homicídios. Diminuiu a metade o número de homicídios. Então, o programa, pelo que tudo indica, está obtendo sucesso. No município de Cariacica, o prefeito lá, que é o Juninho do PPS, resolveu criar um disque de denúncia
para que a população, né, denuncie abuso de autoridade por parte da Força Nacional de Segurança. Bem, se é o que eu estou pensando, eu vou falar com o Moro, começar a denunciar policiais, a gente troca de município. Deixa a Cariacica lá sem esse programa, que não é apenas a Força Nacional de Segurança, são outras medidas também do Estado, da União, tá certo? E vão para outro município. Se a questão da segurança está muito bem no município de Cariacica, né? Segundo, parece que é, parece, é o entendimento do prefeito Juninho do PPS. PPS antigo PCB. Partido Comunista Brasileiro, o pessoal mudou de nome PPS. Então, nada contra o povo de Cariacica, mas eu, como chefe supremo das Forças Armadas, né, sou aí o responsável, em grande parte, pela indicação do Sérgio Moro. Ele quer o melhor, foi fazer um brilhante trabalho o Sérgio Moro, tá excepcional, fenomenal o trabalho do Sérgio Moro, mas não podemos expor o nosso agente de segurança a ser submetido ao disco de denúncia, que na maioria das vezes é mentira o disco de denúncia, são os bons policiais que são denunciados para exatamente, isso faz parte do crime organizado, né, agir dessa maneira para atrapalhar, para atrapalhar quem está fazendo bem para aquela região. Então, pessoal de Cariacica, queremos o bem de vocês, pretendemos continuar o plano, mas se tiver uma avalanche de denúncias, em grande parte falsas, contra homens da Força de Segurança Nacional, eu vou sugerir ao Sérgio Moro, né, a gente vai chegar num comum acordo, sai de Cariacica. Eu acho que dos quase 6 mil municípios, mais de 5 mil querem isso lá, tenho certeza disso aí. Com certeza. Tá ok? Bem, vamos lá. A questão de queimadas no Brasil, setembro foi o mês que teve menos queimada e também menos foco de incêndio desde 2013. Então a Operação Verde Brasil, à frente aí as Forças Armadas, vem dando certo. E isso que acontece na Amazônia quase que todo ano, acontece no Brasil todas as queimadas, algumas criminosas, outras espontâneas, outra por cultura, o povo ali, os índios, ribeirinhos, o pessoal, o caboclo, faz com a queimada o seu roçado, o satélite lá em cima acusa, e a gente, é uma maneira de a gente mandar para lá os recursos que nós temos para combater essas queimadas, esses incêndios. Deixo bem claro que a região amazônica, dentro dela cabe toda a Europa Ocidental. Então não é fácil, com os meios que nós temos, né, você combater incêndio praticamente no Brasil todo. Foi descontingenciado 2 bilhões da educação também. A esquerda teimava em dizer que era um corte, a gente falava que era contingenciamento. O que é contingenciamento? Se não tiver recurso, não libera. Daí passa a ser corte lá na frente, né? A gente não pode pagar sem entrar recurso, senão eu entro na lei de responsabilidade fiscal e vou, talvez, com toda certeza, responder um processo de impeachment. Agora tem que dar a mesma atenção que foi dada quando fizeram... Não, a imprensa não vai fazer isso, não. Não vai. Não vai fazer. E botaram na cabeça da garotada, grande parte da molecada, que aquilo era corte, corte, corte. No passado, outros governos cortaram, tinha que cortar. Ou contingencial, uma vez não descontingenciou, porque não entrou dinheiro, acabou sendo corte. Não tem dinheiro, é qual você. Se você não tem dinheiro, você não vai no cinema. Pô. É verdade. Mas você não pode comprar fiado no cinema, pode? Acho que não, né? Não vai no cinema. Não troca de tênis, não. Não. Tá certo? Nós lançamos também há poucos dias um programa chamado Escola Cívico-Militar. É uma escola muito parecida com as que existe, né, em muitos municípios de Goiás e Amazonas. É uma escola que, então, mais de 10 anos, tem dado certo. Na prova do Enem, inclusive, tem escola que a aprovação é 100%. Por quê? Tem hierarquia e tem disciplina. Tá? E, lamentavelmente, dois estados aí, não sei porquê, São Paulo e Rio de Janeiro, não aderiram. Não, custo zero para o estado. Nós bancamos, inclusive, os professores nessa escola. E alguns são militares, tá certo? E entra no currículo ali a questão de hierarquia, disciplina, umas coisas a mais. E qual é a intenção nossa? O moleque na sala de aula não vai ficar mexendo no celular. Se brigar com o professor, vai ter uma sanção para ele. Ele vai ter que respeitar aí o professor, o ambiente, não vai ter brincadeirinha, não vai ter consumo de drogas, como infelizmente em algumas escolas existe, né? Infelizmente é o estado de Rio de Janeiro e São Paulo não quis isso aí, mas se bem que em São Paulo está bastante avançado o ágio, a construção, né,
do maior colégio militar do Brasil, no Campo de Marte, em São Paulo. Espero que não. Excelente iniciativa. Você fez colégio militar para casa? Não fiz colégio militar, mas minha esposa fez. E, ah, é? E ela, então ela manda apaixonada. Em casa. Ela manda em casa. Manda em casa, manda em casa. Ela é mais inteligente que eu. E ela fez ITA também. E aí, lá em fez casa. Também? É, lá em casa. Pô, deixou você na poeira, né, rapaz? Deixou na poeira. E assim, as escolas militares, de maneira geral, são as melhores colocadas no Brasil, né? Em termos de pontuação. É indubitável que é um modelo que dá certo. Está vendo uma Olimpíada do Conhecimento aqui em Brasília, onde os 12 colégios militares estão aqui no Colégio Militar de Brasília, né? Os alunos estão participando dessa Olimpíada do Conhecimento aí. E por coincidência, nós temos 22 ministros. 7 foram alunos de colégio militar. Eu não fui. Eu fui escola pública, era de boa qualidade, estou com 64 anos de idade. Nos anos 60 era de excelente qualidade o ensino público, nunca fiz cursinho na minha vida. O único cursinho que eu fiz foi por correspondência. Instituto Universal Brasileiro por Correspondência, né? Eu fiz português e eletricidade. E o resto, a base era de lá. Estudava nos livros ali de matemática, Oswaldo São Jorge, Geraldo Carvalho de química e Dalton Gonçalves de física. Estudou em algum desses ou não? Só matérias que eu ia mal, presidente. Ia mal. Eu, em química, inclusive, tinha decorado toda a tabela periódica, né? Era comum. E depois que você aprende, começa a mexer, valência, etc., balanceamento de equação, fica na tua cabeça realmente aquilo. Eu costumava, muitas vezes, em vez de decorar a fórmula, né, procurava fazer o trabalho inverso, né? Como é que chegou naquela fórmula? Você nunca mais esquecia. E olha, aquele tempo eu estudava em biblioteca pública. Na minha cidade de Eldorado Paulista, era quase só eu que frequentava a biblioteca pública em Eldorado Paulista. Um abraço. É o Eduardo Paulista, meus professores, meus amigos que ficaram lá. Então, esse programa de escola civil militar já começa a dar certo, uma experiência nova, mas com um modelo muito parecido com as polícias militares de Goiás e do Amazonas, tem tudo para dar certo também isso aqui. Rapidamente, vamos lá. Aprovamos a MP 885. Que permite, interessa para vocês isso aqui, como policial rodoviário federal, a PRF tem uma participação muito grande de apreensão de drogas nas rodovias, tá certo? Muitas vezes vem pelo disco de denúncia, né? Alguém que entrega o serviço, porque é impossível fiscalizar a quantidade de caminhões. Você pega uma Dutra, por exemplo, é impossível. E são 70 mil quilômetros de rodovias federais, é muita coisa. Tá certo. Então a aprovação da MP 85 permite a venda de bens apreendidos do tráfico de drogas, né, e permite o uso dos recursos no combate ao crime organizado. Então o Moro vai ter um recurso nas mãos ali para aplicar, para comprar material. Sai do tráfico e vem para a polícia. Sim. Excelente iniciativa, tá, presidente. Dois assuntos aqui, antes de entrar aqui na questão das armas, né? Tive anteontem um encontro não programado com garimpeiros na grande parte da região de Serra Pelada. Que eles querem garimpar, e nós queremos legalizar o garimpo. A região amazônica tem mais de 20 milhões de pessoas, um percentual dessa turma aí vive de garimpo, não sabe fazer outra coisa. Agora, se vocês verem o estrago que as mineradoras fazem nessa região, em especial as canadenses, vai cair para trás. Agora, quando pegam um pobre garimpeiro que tem uma bateiazinha ali, né, para tirar ouro, geralmente, ou um jogo de peneira atrás do diamante, o mundo cai na cabeça deles. Não são bandidos, são pessoas que merecem toda a consideração da nossa parte, e nós temos que, via parlamento, não é intenção minha, passa pela Câmara, pelo Senado, apresentarmos um projeto para legalizar o garimpo, né? Dar dignidade para eles, né? Ele vai preservar o meio ambiente, não vai usar mercúrio. Eu lembro uma vez numa rádio aqui, não estou lembrado o nome dela, eu ouvi o cara falando que o garimpo na região amazônica consumia tantos mil litros de mercúrio por ano, tá? O cadáver era tão grande, eu fui ver depois, o mundo não fabrica isso por ano. Então é aqueles números exagerados, só para criticar aí o garimpeiro aí. Último assunto, entrar no teu aqui. Esse aqui vale a pena prestar atenção. Tá? Há poucas semanas, eu vetei aqui alguns artigos da Lei de Abuso de Autoridade. Foram 36 itens, né? Depois o Congresso derrubou praticamente metade disso aí. Derrubou, passou a ser lei, não quer discutir mais, não tem mais o que discutir. É assim que funciona o regime que nós vivemos aqui. No Peru, tentaram fazer uma alteração lá, viu a confusão que deu no Peru, né? Foi.
O presidente resolveu dissolver o parlamento. Na verdade, o parlamento pulverizou o presidente. Daí empossaram a vice-presidente, uma senhora. Tá? As Forças Armadas ficou do lado do presidente destituído. A vice renunciou e está complicado lá no Peru. E deixou bem claro. Está tá na Lei de Segurança Nacional. Quem de forma violenta, tá, ou por ameaça, atenta contra qualquer um dos poderes, pena de 3 a 5 a 15 anos de cadeia. É a lei, pô. Tem que cumprir a lei. E ponto final. Então, eu vetei, muita gente não gostou. Se eu gostei ou não, não cabe a mim gostar ou não, eu tenho que respeitar e ponto final. Eu sou um presidente que respeita as leis. Depois tivemos aqui, essa vale a pena tu ouvir, tá? Tivemos aqui a votação de uma nova lei eleitoral. Pelo que eu me recordo, eu posso estar equivocado, eu nunca vi um presidente da República vetar um artigo qualquer de lei eleitoral votado no Congresso e chegar na mesa dele. Porque, geralmente, essa lei, né, interessa muito mais aos parlamentares do que ao presidente. É uma realidade. Tá certo? Então, chegou para mim e votamos alguns dispositivos, como, por exemplo, ressuscitar a propaganda eleitoral. E essa lei tem que entrar em vigor um ano antes das eleições. Então, a partir de amanhã, tá, o que for lei, a partir de amanhã funciona. E a partir de depois da manhã, se o veto for derrubado, não vale mais para 2020, só vai valer para 2022. O que, que alguns fizeram? Alguns youtubers bastante famosos. Né? Bolsonaro fez acordo com o Capiroto, tá? Fez acordo com não sei quem, com o Papa, com não sei quem. Né? E fez um veto fake, porque ele poderia vetar depois de 4 de outubro, assim não valeria para o ano que vem. E desceram a bordona em mim. Inclusive, youtuber de São Paulo, era cabeludo, agora está careca, não vou citar o nome dele, que eu tenho grande apreço por ele ainda. Tá? Mas me esculhambaram. Né? Individualmente, muita gente esculhambou. Eu pergunto a vocês que me esculhambaram, a esse youtuber de São Paulo. Foi derrubado algum veto? Foi colocado em votação os vetos da lei eleitoral? Não. Fazem um pré-julgamento da gente? Covarde. Covarde. Tentando ganhar espaço na mídia. O Bolsonaro já é igual a um outro qualquer. Bem, igual a outro qualquer, muito amplo. Tem muito deputado e muito senador que são boas pessoas. Ou todo mundo ninguém presta. Né? E daí começa a esculhambar de toda a forma possível. Eu confesso que eu tenho couro duro. Então dá... Um cara normal, eu acho, desistiria. Verdade. Porque os caras te ofendem. Quem foi para a ofensa, eu bloqueei. Bani, né? Chama Bani isso mesmo? Eu bani, não quero mais conversa. O cara atinge a minha família, a minha mãe, atinge todo mundo. Tá? É, veto fake, para inglês ver. Vai ser derrubado, os vetos serão derrubados e valerão para o ano que vem. Não foram sequer votados. Eu quero ver agora o que você vai falar. Você criticou. Ou você confia em mim ou não confia. Que motivo eu dei para algum de vocês, eu que eu respondo por mim, tá? Que não estou fazendo aquilo que você, quem votou em mim pelo menos, acha que tem que ser feito. Então, lamento a posição, né? O pré-julgamento por parte dessas pessoas. Se errar um dia, tudo bem. Vetei, podia ter vetado depois do dia 4, sim, poderia. Vetei antes, tenho 28 anos de parlamento, sabia o que ia acontecer. Então, não tenho críticas por parte de ninguém que tem juízo, né? E tem senso de responsabilidade no momento. E se o Congresso vier derrubar o veto, é direito do parlamento. Se você acha que o deputado, o senador votou errado, você decide no futuro se vai votar nele ou não. Tá certo? Quantas vezes também votei na Câmara e o pessoal criticou? Acontece. Eu acho que estava certo. E muitas vezes, você votando sim ou votando não, você vai ser criticado. Muita vezes. Tem o lobby dos dois lados. E é difícil a adesão. E se você resolve não votar, né? Bota abstenção, sai do plenário, a pessoa te chama de covarde. Você é pego de qualquer maneira. Então, respeita o parlamento brasileiro. Obrigado, Senado Federal, que votou o primeiro turno da reforma da Previdência no dia de ontem, a semana que deve concluir. Tá? O Brasil começa a dar sinais concretos ao mundo que estamos fazendo dever de casa, que estamos tendo responsabilidade. Tá? Economia respondendo muito bem. Eu gostaria, né? Que todo mundo se aposentasse com 10 anos de serviço. Agora, quem vai pagar a conta? Não tem como pagar a conta. Não tem. Tá certo? E a gente lamenta tudo isso aí, mas faz parte da regra do jogo, da democracia. Em nenhum momento eu feri
ou ameacei a democracia, ou, como disse a Bachelet, né, mentirosamente, que eu estou diminuindo o espaço democrático do Brasil. Eu estou diminuindo o espaço democrático da esquerda. Aí isso não é a menor dúvida. Entrou a direita agora. Que, aliás, não queria democracia, né? Não, a esquerda nunca, sempre assim, nunca, né? Quis. É igual o pessoal que diz que o Lula é inocente. No Pedro Militar também diziam que alguns que foram presos ali, alguns que morreram também no confronto, gente nossa também morreu, eles estavam lutando por democracia. E tem gente que acredita nisso. Paciência. Eu falei do garimpo. O ministro Bento está em Porto Velho, Rondônia. Tem audiência pública amanhã. Eu acho que é na Câmara Municipal de Porto Velho. Vai discutir a questão do garimpo. Tenho conversado com o Bento. Conversei ontem com o Bento, anteontem, junto com os garimpeiros. Atendeu lá uma comitiva, atendi também. Falei com o pessoal. Nós queremos solução agora, na forma da lei. No passado, né, eu falei que no tempo do Figueiredo era diferente e era melhor. A imprensa falou que eu estava defendendo a ditadura. Tá certo? A legislação da ditadura. O Congresso, curiosidade, né? Como é que o Congresso foi fechado por três oportunidades por aproximadamente 10 meses? O que é um Congresso fechado? Ele não produzia leis. Não teve nenhum soldado lá, ninguém entra, ninguém sai. Foi fechado? Foi. Aí 5, né? Adicional, reconheço. Foi fechado. Ah, tinha que ser feito, foi uma violência, não foi? Não entra no mérito. Agora, o que dizia o Congresso fechado? Não produzia leis. O governo legislava por decreto-leis. Vamos para depois da Constituição de 88. Medida provisória. Eu fiquei 28 anos dentro da Câmara. Quase 10 anos o Congresso esteve fechado por medida provisória. Naquele tempo, a MP vencia o prazo dela, você não votava? Não votava nada. Foram meses e meses e meses a fio. Eu acho que, se for somar tudo, há quase 10 anos o Congresso fechado. E como é que o Executivo legislava? Por medidas outras provisórias. Então tudo é um jogo de palavras. Gostaria que não tivesse tido nenhum aí no passado, gostaria que as MPs, né, medidas provisórias, fossem diferentes, mas acontece, meu Deus do céu. Acontece. Agora, veja os padrões, né, dos decretos-leis e veja os padrões das medidas provisórias. Tem medida provisória, como era renovada todo 30 e 30 dias, ela mudava de uma renovação para outra, mudava quase tudo. Então tem MP, inclusive tem MP, umas 30, que sequer foram votadas, estão congeladas, porque mudou-se a forma de tramitação e elas foram congeladas e estão valendo até hoje. Então, naquela época, a legislação sobre garimpo era diferente. Era mais fácil, né? Tivemos Serra Pelada, o prefeitão da área foi o Major Curió, agora o coronel está na reserva, está... A informação que tinha dele, está com problema de saúde grave, acontece com todo mundo, a idade pega todo mundo, fez um bom trabalho lá. E detalhe, não esqueci, agora é para você, acho, CPRF, fala alguma coisa aí. Eu estou junto com a Polícia Federal para buscar informações sobre aqueles 700 quilos de ouro roubado de São Paulo. Sim. Não é só ouro, não, acho. São uma quantidade que não sei ainda de pedras preciosas. Pedra preciosa de forma bruta, né? Então, um caroço de um... Vou chutar, tá? Um caroço de feijão. Pedra bruta vale X. Lapidada pode valer 100, 150, 200 X. Essa aqui é uma realidade. Agora, você pode ver, como é que pode? O cara está transportando 700 quilos de ouro, não sei quanto de pedras preciosas. Não tem segurança? Dezenas de milhões de reais. É porque o negócio continua correndo solto ainda. Daí vocês querem pegar um coitado, um desgraçado, um garimpeiro, né? É a mão calejada, só sabe fazer aquilo, tá certo? E querem criminalizar, prender, esquartejar o cara. Não, pô, vamos ajudar o garimpeiro. Tá? No que depender de mim, depende do parlamento também, nós vamos dar carta branca para o homem buscar aí seu ouro, seu diamante aí no Brasil todo, preservando o meio ambiente, sem usar aí o mercúrio. Vamos entrar agora, quem não gosta de arma agora pode desligar, tá certo? Vamos entrar aqui. Você tem como acompanhar alguma pergunta aí, ô? Não tem alguma pergunta? Não está, não? Está aberto, não? Tem como... Então está aqui, ó, um colega do Exército, vai com alguma pergunta aqui, ele vai mostrar para a gente. Preferência as mais difíceis aí. Então nós assinamos essa semana. Comigo. essa semana aí nós assinamos um novo decreto, né, sobre armas. No passado fizemos a mesma coisa, apesar de ter feito nos limites da lei. Alguns parlamentares não estavam entendendo dessa forma. O caso foi judicializado, para nós não perdemos tudo, né? Nós
apresentamos outro decreto. E um último agora, porque o decreto, pessoal, não pode ir além da lei. Alguns falam, ah, por que que eu estou sem porte? Você prometeu. Prometi. Mas depende do parlamento brasileiro. Né? Alguns falam que eu prometi acabar com o IPVA. Nunca prometi isso. Quem escreve isso, né, é de má fé, para mostrar para os outros, olha, ele prometeu, não está cumprindo. Eu vou para o bloqueio, pô. Aqui onde eu me comunico com vocês, pô, é uma comunicação sadia. Eu respondo, não prometi, o cara fala, está mentindo, eu vou bloqueio. Apresento um vídeo onde eu prometi acabar com o IPVA. É o imposto, né? É estadual. Tá? Se tirar esse imposto, eu acho que os estados não vão indo bem das pernas, os municípios também quebram de vez. Vamos lá? Nós temos um projeto tramitando na Câmara, 3723. Exatamente, presidente. Encaminhado pelo senhor, tá, no dia 26/6, agora de 2019. Conversei com o Rodrigo Maia, tive com ele a semana passada. Hoje, coincidentemente, tive com ele também novamente. Ele pretende botar em pauta o mais rápido possível. Ele é o dono da pauta, perto da Câmara, e eu agradeço a ele essa sua iniciativa, né, de botar em pauta. E com toda certeza vai ser aprovado. Eu pretendo, juntamente com o presidente da Câmara e o pessoal da bancada da bala, né, o pessoal quer sempre depreciar a gente, né, mas a bancada da bala não tem problema, não. É igual quando chamava no passado, lá há alguns anos, aquele caminhão que transporta suínos, deve ter visto muitos, né? Aí você fica atrás, um cheiro ruim. Já tomei alguns banhos. Um cheiro ruim, você quer logo passar o carro, passar o caminhão. Dentro de um caminhão daquele, estava escrito o seguinte, né? Não sou palmeirense, mas transporto a torcida. E o pessoal deve ser corintiano, o cara que botou isso no caminhão, com toda certeza. Ou São Paulino, ou Santista, né? Então, é para ofender a torcida do Palmeiras, né? Eu sou palmeirense, né? Meu nome é Jair Dado, Jair Rosa Pinto, que era meia-esquerda da Seleção Brasileira, do Palmeiras, em 55. A torcida resolveu, então, levar na brincadeira. E, hoje em dia, né? Você é palmeirense? É, eu sou porco. Nós somos porco. É melhor ser porco. É melhor ser porco do que outros bichinhos por aí. Não fala nome, não, que pode dar processo. Não. Pode dar processo. Fala não, tá? Fala nisso, parabéns ao Vasco da Gama. Estou vendo aqui o Marcos na minha frente. Parabéns ontem, hein? Depenou um galo de Minas ontem, hein? A minerada do Cruzeiro gostou. Mas o pessoal Galo não gostou, não, tá certo? Será que o Vasco não vai ficar dependendo da última rodada para ser rebaixado, não? Dever de casa antes. Você estava comigo no jogo Vasco e Ceará. Sim, o Vasco precisava ganhar do Ceará para o último jogo para subir para a primeira divisão sem depender dos demais resultados. E eu fui com o Max aqui, ele tem uns 3, 4 anos, né? Sim. Fomos lá em São Januário. Acabou o primeiro tempo, 1-0 para o Ceará. Meu Deus do céu, olha a situação que eu fiquei, né? Eu era o pré-candidato enrustido naquela época, estava começando a rodar o Brasil. Daí a torcida começou lá, tudo bem. Daí eu botei o pé no Alambrado e falei, vamos virar o jogo, vamos virar. 5 minutos do segundo tempo, 2-1 para o Vasco. E o Vascão segurou. Não fui linchado no estádio, tá certo? Vamos lá, continuando aqui. Tem pergunta difícil aqui? Parece que isso aqui é fake. É verdadeiro ou não? Eu mandei apurar, não tive a resposta. Qual a sua opinião sobre a menina de 12 anos que atirou em um invasor? É, eu não confirmei, tem que confirmar, porque se mudou um parecer aqui, o pessoal arrebenta comigo. Se for verdade isso aqui, ela fez certo. Ela fez certo. E eu vi uma fotografia que seria da menina, uma menina bastante desenvolvida. Quer dizer, com toda a certeza, esse malandro que porou o muro da chácara dela, né, do sítio, podia fazer uma maldade com ela. É, se for verdade, parabéns. Agora, uma menina de 12 anos não pode ser presa. Não pode ser presa, tá certo? E protegendo a residência dela, pois, né, presidente? Sim. Bem, eu atirei desde cedo, 5 anos de idade, 6. Além do meu pai tinha uma garrucha em casa. Nunca tivemos problema nenhum. E eu costumo dizer, né? Nós dois aqui. Eu sou mais velho que você, eu acho que na pancada que você ganha de mim. Tá certo? Estou com 64 anos, tá certo? Não, presidente. Mas entre desde não, que é isso. Aquele cara forte ali, aquele cara forte ali. O que bota a situação de igualdade com ele é uma arma na cintura. É até uma mulher também, uma arma em casa, tá. Uma arma no carro. E coloca a situação de igualdade. Por isso que eu defendo ali a posse de arma de fogo com requisitos, o porte também com requisitos para as pessoas de bem. Segundo item aqui, como é que estão os CACs? Ele pode transportar, com esse novo decreto aqui, a sua arma do local onde mora ao stand de tiro?
Presidente, com certeza. Fica mantido o direito que o senhor já tinha colocado no decreto anterior, de que ele pode transportar da residência dele até os locais de competição e treinamento, e ele ainda pode conduzir uma arma carregada para fazer a proteção dele e do acervo que vem junto. Eu não vou entrar em detalhe aqui para não demorar muito, mas muita coisa está sendo garantida nesse nosso novo projeto de lei, que está com a aceitação da Câmara, está com a aceitação pai do Rodrigo Maia, o Davi Alcolumbre no Senado também é simpático essa coisa. Inclusive, você sabia que o Davi Alcolumbre é CAC? Pois é. Tá vendo só? Uma boa. Olha só que maravilha, né? Nós oferecemos para ele essa oportunidade, ele é um garotão ainda, foi deputado comigo, e topou ser CAC. Então não precisa nem falar para vocês que ele é CAC. Vamos, eu sei que é complicada a legislação ainda, estamos buscando maneira de facilitar, mas vamos convidar o vizinho aí a ser CAC, isso é muito bom. Junte-se aos bons. Junte-se aos bons. Está mais fácil a aquisição de arma de fogo pelos CAC com o novo decreto? Exatamente, presidente. Com o novo decreto, para adquirir arma, o CAC só precisa apresentar o certificado de registro dele, a identidade e autorização de compra do Exército. Qual a validade do CR? O CR está com validade de 10 anos, que é um pedido de longo prazo dos CACs, e esse CR por 10 anos ele permite que essas aquisições de armas ocorram em todo esse período. Decreto? O decreto. É decreto, né? O decreto do senhor. O decreto é presidencial. Ah. Exato. Se fosse o cara que foi em segundo lugar nas eleições, né? Ele estaria tratando desse assunto? Ou estaria dificultando mais ainda a posse de arma de fogo por parte de todo mundo aqui? Como eu quero fazer, mas é por lei, Rodrigo Maia também deu o sinal verde, vai botar em votação que o nosso projeto que mexe no Código de Trânsito, já que você é PRF aí. Hoje em dia, a validade da carteira são 5 anos. Sim. Nós estamos passando para 10. Excelente. A partir dos 65, volta de 5 em 5 anos. Então não é em causa própria não, que já estou com 64. Ninguém vai me acusar de ser em causa própria. Agora, isso vai da tua formação e da tua percepção também. Hoje em dia você perde a tua carteira com 20 pontos. Exato. Há um número exagerado de lombadas pelo Brasil, chama de pardal. Você pega uma Rio, eu já fiz a Rio Santos algumas vezes, tinha que botar um GPS ali. Sim. Se não gritasse, você ia chegar no Rio em Santos, porque tem muita lombada de 40 por hora, você ia chegar com mais de 20 pontos na carteira. A nossa proposta, nós estamos buscando passar para 40 pontos. No meu entender, ajuda o caminhoneiro, ajuda o taxista, o cara do Uber. Aquele que depende, né, depende da direção, ele é muito importante. E assim, presidente, a posição de aumentar, ela acaba trazendo algumas questões que hoje, em alguns pontos, existe o desvirtuamento da punição para um caráter arrecadatório. Sim. Então, assim, com as decisões que o senhor vem tomando, a gente tem uma desconstituição disso. Eu queria zerar os radares fixos, tá certo? Aí entra a crítica, eu aceito a crítica. Tivemos um problema que foi judicializado essa questão. Então, o ministro Tarcísio, da Infraestrutura, negociou para 1.000 pontos fixos no Brasil. Uma vez terminando essa negociação, o que eu quero do Tarcísio? Cada lombada eletrônica tem um número. Sim. Se tiver na tua cidade, você sai dali e tem o número 700, por exemplo. Tá? Se tiver outro radar lá na Bahia, 700, tem uma coisa errada. Tá bom, essa que é a ideia. Porque, como você falou, houve desvirtuamento, houve o abuso. O Estado multa, o município multa. Alguns me criticam, né? Porque nós conseguimos reduzir o número de lombadas eletrônicas. Mas tem muita lombada que é rodovia estadual, sem falar com o teu governador. É dentro do município. É falar com o seu prefeito. Tá certo? Vamos lá, vamos continuar aqui. Abertura. Bem, quantidade de armas que pode ser comprada pelos CACs. Se o cara é atirador, até quantas armas? Se o cara é atirador, ele pode comprar até 30 armas. Se ele é caçador? Caçador são 15 armas. E se ele é colecionador? 5 armas de cada categoria, ele pode fazer essa aquisição. Agora, mediante solicitação ao exército, pode ser aumentado. Pode ser aumentado esse valor. Certo? Bem, está no limite que nós pudermos conceder, já melhorou bastante em relação à legislação anterior. E de acordo com o entendimento do Exército, né, por solicitação,
pode ser aumentado o número de armas aqui. E, presidente, esses valores são para armas de uso permitido e restrito. Então, assim, acaba trazendo um conforto para o colecionador, atirador e caçador fazer essas aquisições e ter um acervo que seja condizente à atividade que ele realiza. Nós abrimos o direito de importar também no decreto para militares das Forças Armadas, policiais, civis e militares, empresas e CACs. Tá? Acabou também a restrição de importação pela similaridade. Explica para a gente aí. Antigamente, presidente, havia uma portaria do Ministério da Defesa que não permitia, inclusive, os órgãos policiais de comprar fora do Brasil se tivesse algum produto similar dentro do Brasil. Então, com esse decreto, isso acabou e você não precisa comprovar que existe essa similaridade. Você pode comprar desde que tenha autorização para compra. É quebra do monopólio. Exatamente. É quebra do monopólio, tá certo? Também nós desburocratizamos o processo e quem pode adquirir vai poder importar. Então, você é cidadão comum. Tá? Você pode comprar uma arma no Brasil, vai poder comprar fora do Brasil. Tem um prazo para entrar em vigor isso aqui, se não me engano, 60 dias. Tem uma regulação do Exército. Tá, tem uma regulação, tem um prazo até para os órgãos se adequar. Certo? Pode deixar que vai ter o prazo, esse prazo vai ser razoável. Nós revogamos também o dispositivo que estava dificultando a compra de armas longas de uso permitido. Agora está permitido comprar... Exato, presidente. Por exemplo, um fazendeiro quer comprar uma espingarda, ele vai poder comprar uma espingarda para ter na defesa ali e uso pessoal dentro do local. E também cumprimentar o parlamento, já que falou em fazenda, a simples posse de arma de fogo para o fazendeiro, ele pode usar em todo o perímetro da tua fazenda. A tua fazenda tem 500 hectares, por exemplo, 1.000 hectares. Ele pode montar o cavalo, entrar no teu carro, no perímetro da tua fazenda, pode andar armado. Nós botamos no decreto, mas estava naquela dúvida, cai ou não cai. Então o Rodrigo Maia botou em pauta essa proposta. Se eu não me engano, eu não sei se o deputado Ram, Afonso Ram do Rio Grande do Sul, alguém lembra o nome do senador, do deputado aí? Eu acho que foi o Afonso Ram e mais um, me desculpa aqui, na próxima live. Quem? Marcos Rogério, senador. E do Afonso Ram também. Marcos Rogério de Rondônia. Eu espero que ele esteja amanhã na audiência pública dos garimpeiros. Vai estar com toda certeza, na audiência pública dos garimpeiros, junto com o Almirante Bento, nosso ministro aí das Minas e Energia. Então é lei o porte estendido. Em toda a propriedade rural, o cidadão pode andar armado. Estamos discutindo no projeto do Moro, a questão do projeto anticrime, né? A questão da legítima defesa, para a gente clarear bem o que é a legítima defesa, isso está escrito na lei, mas sempre tem alguém que resolve interpretar de outra maneira. Né? Cumprimentar a família Ana Hickmann, está aqui no Tribunal de Júri Último, por 3-0, o cunhado dela deixou de ser réu, porque a questão de 3 anos aproximadamente, estava Ana Hickmann, mais uma senhora, mais esse cunhado num quarto de hotel em BH, entrou lá um elemento, aí atirou, atingiu na barriga e na perna a mulher, se não me engano. Ele, o cunhado Ana Hickmann, travou uma luta corporal, conseguiu pegar a arma do marginal e, rolando pelo chão, acabou dando 3 tiros na cabeça do cara. Então, o Ministério Público do Estado, lá de Minas Gerais, enquadrou aquilo como excesso. Fica para nós, né? Não tem cabimento. Imagina a tensão que esse cara tem. A mulher levou 2 tiros. Se ele não reage, com toda certeza ia matar ele, Ana Rick, matar todo mundo. O PL que o senhor também encaminhou a respeito do anticrime traz uma questão importante, que é assim, internacionalmente o direito acaba trazendo situações como essa, como excludente de ilicitude, onde existem situações de medo. Tá lá também. Violenta emoção. Violenta emoção. Porque não adianta você... Eu ouvi um radialista falar, né? Ah, não concordo com isso, que o policial tem que estar muito bem preparado. Com todo respeito. Eu sou capitão do Exército, você é um jovem aí, está na PRF agora. Lógico, a tua ação é muito mais ativa do que a minha no Exército. A tua na pista, tem que estar ligado o tempo todo. Você não pode abordar um cara de peito aberto, uma boa.
Mas acontece de Sim. madrugada, o elemento está tá com droga no carro. Qual a tendência dele? Tentar se evadir, atirar. E daí você atira para se defender, pega mais dois tiros no cara, você vai ser condenado por excesso. Pelo amor de Deus, pelo amor de Deus. Então, deixar bem claro isso na lei. É, lógico, a esquerda sempre quer derrubar isso, né? Mas pelo que tu indica, o governo, na pessoa do Sérgio Moro, está conseguindo vencer resistência ali no parlamento. Uma coisa importante, né? Você podia comprar 50 cartuchos por ano. 50 por ano. Nós botamos no decreto anterior 1.000. Ia ser judicializado e nós, então, revogamos o decreto. E deixamos agora, né, para que o Ministério da Justiça e o Exército, tal prazo aqui de 60 dias, a gente vai reduzir esse prazo, definir a quantidade de munição que você pode comprar. Tá? Depende, tá certo? Disso, para a gente poder fazer que você possa comprar munição. Não adianta achar, eu sou presidente. Eu posso muita coisa, posso, mas não posso tudo. É, tentei 1.000 por decreto, porque não estava definido em lei. Ia ser judicializado. Agora, então, a defesa e a justiça vai definir um número, não sei. Tá? Se for 100, vão ficar bravo, né? Mas já é o dobro do que estava em governos anteriores. Tá? E se for 1.000, será 20 vezes. Tá? Vai estar um número muito acima, bem acima de 50. Tá certo? Então, vai ser resolvido isso aí, um prazo bastante curto, né? Mais uma Presidente, coisa aqui? Tem um ponto importante aqui, que é uma evolução importante na desburocratização dos CACs, do que os CACs precisam comunicar, que é que agora eles podem comprar a munição e comunicar o Exército depois em 72 horas. Tá. Então acaba que melhora a forma como é o processo e ele já tem um limite colocado lá no decreto 9846. Passa. Então, vamos lá, tua opinião, esse novo decreto aqui, em relação ao que tinha em vigor, melhorou bastante? Muito, muito. O R-105 anterior tinha várias restrições, o novo R-105 ele traz vários avanços, o mercado passa a ser mais objetivo, as pessoas conseguem fazer importações, a abertura de mercado, a quebra de um possível monopólio, e assim, é um movimento corajoso. Pessoal, bandido compra arma, compra fuzil. É que você, cidadão de bem, não pode ter uma arma em casa? Se você acha que ter uma arma de casa é risco, não compra arma, muito simples. Aí bote aí, né? E tudo bem, o vizinho quer comprar, compra. Tá certo, mas tudo bem. É um direito de cada um comprar a arma, nós estamos dando direito. Nós não, né? O parlamento está dando direito. Eu estou apenas regulamentando aqui. O último assunto aqui, guardas municipais. Tinha lá há pouco tempo na lei, de acordo com o número de habitantes, né, a Guarda Municipal poderia ou não estar armada. Exato. Isso foi ter uma decisão liminar do ministro Alexandre de Moraes numa ação direta de inconstitucionalidade e o texto está revisto e basicamente as guardas municipais são tratadas de forma isonômica, independentemente de ser região metropolitana ou a quantidade de Você habitantes. Tem um município, por exemplo, com 3 mil habitantes. Se tem guarda municipal, ela tem, vai ter arma, pode ter arma. Se tem mais de 5 milhões, como o Rio de Janeiro, também vai poder ter seu porte de arma, certo? Então a gente faz o possível. Agradeço quem nos assessora, no caso o Ágio aqui, entre Obrigado, muitos colegas presidente. Ali da Secretaria-Geral do Major Jorge, da Polícia Militar do DF, ex-aluno do Colégio Militar. Quer dar um recado aqui, Major? Tá certo. Realmente o Colégio Militar é motivo de orgulho, como das polícias militares também. Em alguns estados tem de forma isolada já. É motivo realmente de orgulho para os pais, de satisfação. Só que a molecada vai ter um futuro aprendendo para valer aí o que tem que aprender na escola, né? Pessoal, muito obrigado a todo mundo. Elisângela, Ágio, muito obrigado a todos vocês. Semana que vem, de novo, né? Daqui a 3 semanas, vou estar na China, não sei se vou poder fazer isso aí. Vamos ficar aí 10 dias fora do Brasil, 11 dias. 11 dias fora do Brasil. Nós vamos para a China, Japão, Emirados Árabes Unidos. Ajuda aí. Arábia
Saudita. Arábia Saudita? Catar. Tá? É, a Tereza Cristina, ministra da Agricultura, já passou por algum desses países. É, o ministro das Relações Exteriores, Ernesto Araújo, também passou por algum desses países. O Paulo Guedes deve ir comigo, é o cara da economia, né? Vamos assinar muitos acordos e estão buscando cada vez mais vender o que o Brasil tem, importar alguma coisa. Somos muito dependentes de tecnologias ainda. É, temos um plano ousado com Israel, com outros países também. É, estamos aprofundando o exemplo do Mercosul com a União Europeia. Estamos também, tive hoje, recebi as credenciais de 10 novos embaixadores, um deles aí do Canadá. É, estamos também aprofundando uma relação Mercosul-Canadá, Mercosul também com Coreia do Sul, com o Japão, com outros países da União Europeia que não fazem parte da... Errei aqui, né? Outros países da Europa que não fazem parte da União Europeia. É, nós estamos restabelecendo a confiança de todos no Brasil. Estamos fazendo dever de casa, aprovando reformas. É, tem gente que não gosta, mas se não fizer, todo mundo vai rodar daqui a 2 anos. Não tem para ninguém. Tem um país no passado, outros que quebraram. A Argentina tem um problema econômico sério, que não fez a reforma que devia ser feita no passado. A Argentina está em situação complicada. Eu espero que o bom senso prevaleça lá por ocasião das eleições que teremos no final de outubro. Que o pessoal não vote exatamente naqueles que botaram a Argentina na situação que se encontra. De raiva do que está lá. O que está lá no momento não tem culpa disso que aconteceu. Faltou mais força, porque não é o que o presidente quer muitas vezes, o Brasil, Paraguai, Colômbia, mas não é o que muito nós queremos, dependemos do parlamento. Chile, são países muito parecidos no nosso sistema, depende do parlamento. E a Argentina não fez a devida reforma que tinha que fazer, né? E a economia deu algum problema, tá? Mas eu espero que o povo argentino escolha realmente um presidente que continue sendo amigo do Brasil, do Paraguai, né? Do Chile, que mantenha a ideologia realmente da liberdade, do livre comércio, que não queira interferir em outro país, que não volte ao que era antes. Você sabe quem estava nesse país, no Brasil, no Paraguai, no Chile, no passado. Pessoal, muito obrigado a todos. Até quinta-feira, semana que vem. Ágio, mais uma vez, muito obrigado por você ter colaborado muito na elaboração desse decreto. Parabéns pelo decreto. Ok. Tudo bem? Vamos embora? Você está de Botafogo de novo, hein? Você vai ser efetivado aqui nesse trabalho voluntário teu aí. Muito obrigado a todo mundo aí. Até semana que vem, se Deus quiser. Obrigado, pessoal.